Conheci comigo para ir pra escola. Vem. Que a gente vai procurar minha roupa. Hora da escola 7h30, mas eu fui 7h15 e agora são 6h22. Por que você acorda muito cedo? Ah, porque eu quero, gente. Eu tenho aqui. Olha, gente, a calça vai ser essa aqui, ó. Só vai ser essa. Que é uma calça de conjunto, também. Conjunto. E essa blusa aqui, ó. Mas pra poder não ficar com essa cor, vou ver se meu casaco preto tá lá da corda. Então já volto. Pronto, gente. Fui lá pegar meu casaco preto. E agora é só me vestir. Quando eu fazer isso aqui, eu já vou estar pronta. 1, 2, 3 e... Pronto, troca. Minha roupinha ficou assim, ó. Agora nós vamos escovar o dente. Depois botar o lanche na mochila. E... deixa eu ver aqui. Pentear o cabelo. Karine tava me ligando aqui. Falando pra gente poder ficar se ligando. Eu falei, vai dar, mas daqui a pouco eu vou ter que arrumar meu rosto comigo. Na hora que eu tava fazendo isso aqui, tava passando isso aqui, porque depois não vai ter como eu passar aqui. Passei o desodorante. Meu cabelo já tá arrumadinho, mas eu não vou deixar assim. Deixa eu ver que horas aqui são. 6h34. Então vamos dar uma rapidinha aqui. Apesar que não tem muita pressa, não. Não riam da bicha que eu vi. Aí, toda hora que me liga, eu fico assim. A música. Eu era pra você. Pode demorar que você vai perceber. Escovar a dente lá fora, só que então a gente dormindo, vambora.
diz que eu não tenho um efeito. Eu sou branco no escuro, eu sou novela. Só lavei meu rosto com água hoje, tropa. Deixa eu lembrar aqui agora. E piorou. Gente, não sei se melhorou, mas agora eu vou botar o lanche. E daqui a pouco eu volto. Pega a transição também. Deixa eu botar até aqui, ó.
vou ver vídeo nenhum de Karen não, gente. Chata pra cacete. Facebook. Coração foi logo a 1000. Foi logo, Momo, foi logo, Momo. Mas que tum é esse que tá colando a viela? Tigo ligo, eu vou dançar forró com ela. Na revela. Tigo ligo, eu vou dançar forró com ela. Mas tum é esse que tá colando a viela? Tigo ligo, eu vou dançar forró. Na revela. Tigo ligo, eu vou dançar com ela. Na poeira, nas canelas. Eu vou dançar forró com ela. Tchô, a cintura dela. Agora só, não sei se tá dando pra focar aqui, ó. Mas já deu uma cacheadinha. Então agora só dá uma amassada, ó. Daqui a pouco vocês vão ver melhor. Tipo assim, eu vou tentar fazer um vídeo finalizando meu cabelo solto. Que cacheada assim não tem... Porque preso assim não tem muito assim, muita marmanja. Porque meu cabelo já amanheceu coisa. Ontem eu lavei ele. Ontem foi domingo. Ó, Karine mandou uma foto. Não vou ver agora não, desculpe. Também me mandou um áudio.